Olá, eu sou o Lucas e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo sobre desastres naturais. Hoje trataremos sobre como os desastres naturais podem afetar a fauna e a sua migração. Os animais são extremamente vulneráveis aos desastres naturais. Os vulcões, tempestades e inundações podem matar os animais marinhos diretamente ou causar problemas a longo prazo, depositando detritos e afetando a temperatura e a salinidade da água. Os incêndios podem começar naturalmente devido a raios, vulcões e terremotos. E um exemplo de animal que é muito afetado por incêndios é o koala. Eles são lentos, portanto não podem fugir efetivamente de incêndios. Eles também possuem um sistema imunológico deficiente, o que significa que, se sofrerem queimaduras, provavelmente morrerão de infecção. Além disso, seu habitat natural é onde possuem muitos eucaliptos, que são altamente inflamáveis. Os animais muitas vezes estão sob o risco de serem deslocados, seja porque se movem para locais mais seguros ou porque são varridos por ventos fortes ou correntezas. Se os animais deslocados ficam amontoados em uma pequena área, correm o risco de terem grandes surtos de doenças e infecções a parasitas. A subnutrição e a morte por inanição devido a suprimentos limitados de comida também se tornam grandes riscos. As catástrofes naturais podem afetar os habitats aos quais os animais vivem ou para o qual eles irão após a migração, o que faz com que eles percorram distâncias ainda maiores. E caso vocês queiram saber um pouco mais sobre o assunto, deixarei alguns links na descrição do vídeo de reportagens sobre como desastres naturais afetam os animais. Você gostou do nosso vídeo? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder os nossos próximos vídeos. Obrigado e até mais!